Amores, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje vai ser no provador, gente. Hoje eu só vou fazer as lojas Renner. Vou fazer vários looks, assim, montar vários looks super bacana, tanto pra balada, como pra uma festa, como pra você trabalhar. Então eu vou montar vários looks e não sai daí não. E bora pro provador? I won't let go of you.
Meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não deixe de se inscrever no canal, curta e compartilha. E hoje eu fiz aqueles looks assim, bem comportado, mas que dá, é claro, para você sair para balada, para uma festinha e tudo. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado. Os looks estavam lindos, a loja estava repleta de novidade, de coisas lindas mesmo. E eu amei cada peça mesmo. É feito, eu disse. Dá para você sair, se divertir com a roupa, super elegante, chique, né? Arrasar aí na balada. Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!